campo entero está de garimbo, de estacay, que se amanhã está tarde, eu vim a cachoeira. Amanhã eu entro e entro com o que não está com o Jorge, eu vou buscar para ele. Amanhã bate com o Xelha, eu vou estar tarde, eu mato a puta aí. Puta, eu digo, eu tenho que ir para o meu pai, eu vou estar tarde.